só administrar lá. Nós temos que cuidar aqui pra nós de vir. Retomou a independência. Ah, já me integrei, tu, já tem, já. Tu é o cara, né? Ô, oh, Guto! Agora só que eu acho que tem aquele câmera aí. Ah, o câmera é pesado. Ah, depois é ele que vem. Ô, oh, se não tem dois, não puxa. Ô, oh, a trilha, sábado. Ô, oh, tem a trilha, né? Eu vou lá. Puxa devagarinho. Vai, Vai, Nene! Deixa eu te levar! Tá, pode tirar o carro, pode tirar o carro!